patrão, você dá licença, que eu estou chegando agora, com a perna destroncada, a outra na paviola. Eu tô com um braço do lado de dentro, mas tô com o outro do lado de fora, cutuca mais um pedaço. A folia é o seguinte, a folia todo mundo sabe que a folia é do princípio do mundo. Então a folia foi inventada pelo nascimento de Cristo. Porque Cristo foi muito perseguido pelo judeu, né? Então para todo lugar que Cristo e o judeu estavam perseguindo ele. Mas então ele foi passar num lugar, que ele ia passar num lugar, então o judeu sabia que ele ia passar naquele dia lá, ia matar ele. Então ele inventou. Ele fez uma folia dos 12 companheiros. Fez uma folia dos 12 companheiros que viajaram, os 12 apóstolos. E transformou uma pessoa também no palhaço. Quando eles foram viajando, o palhaço saiu na frente. E quando chegou nesse lugar que Cristo ia passar, o palhaço ficou fazendo as suas brincadeiras. Então, o fariseu que estava perseguindo Cristo, ele interteu com o palhaço brincando. E Jesus passou. Então ele não foi morto por causa do palhaço, porque naquele dia o fariseu ia matar ele. Cutuca! É, a folia do cerro passou, né? Do meu avô, do meu pai, e do meu pai veio pra mim. Ela está em terceira geração, né? Essa folia ela está atingindo mais de 100 anos. Deve ter mesmo. É, mais de 100 anos. Você imagina, eu estou com. Só eu. Estou com 80 e. Fazer 83 anos? Hein? Ela não era nascida. Pensou? Meio que você sabe das coisas, né? É. 89. Esse aqui é cabeção de Amezino, do Amezino. Esse aqui é o botão do Chico Santana. Esses ferrão dos boi, de Nico Machado. Esse tribo foi cima do pai do Marinuno. Esse daqui eu não sei de quem foi, não. Aquela lá é piadão do quadro do Tony Nunes. E a folia precisa de tem que entender a folia. Que a folia não é só chegar na casa e cantar, não. Ele tem que saber. Se o sujeito chegar e colocar o quadro de mim e Jesus, ele tem que cantar o nascimento e o padecimento. Leva 2 horas para cantar. Que é a importância que tem da folia na comunidade, porque essa folia acompanhou na comunidade desde quando já formou a igreja, né? Já formou. A igreja já. Meu avô formou a igreja e o irmão dele formou a folia, né? Que o Tio Casimiro são irmão. Então, quer dizer que ficou controlado a folia, tanto a folia com a comunidade, e foram crescendo junto. Tem que ela teve um tempo parada, né? Depois volta de novo. E elas foram formando comunidade. É por isso que hoje tem a folia na comunidade. Ah, já existia hoje. Isso é do princípio do mundo. E tem a sanfona, boi pintadinho, mula, a mulinha, tinha duas, três fogueiras. E agora acabou nele, não tem mais. Não, do papai, pelo assim que ele passa pra gente, ele tinha uns irmãos que gostavam. Ele tinha um irmão que é o Tio Luiz, que era o mestre. Eu tinha o Tio Bermiro, que tocava instrumento. E eu tinha o Tio Toquinho, que tocava violão. Eu acho que o último dos irmãos dele, que não gostava muito, que o pai gostava da folia, vai falar hoje, mas não gostava do pai, o Tiadinho. Eu comprava a folia, mas eu não gostei de andar só. Gostava da folia, mas comprava não gostava, porque passava muita noite de sono. Tomava muito café na casa dos outros. E a gente, né, como ela tem uma média de mais de 100 anos de tradições, a gente não sabe quantos componentes já passou. Né? Uns passam, uma vez larga, para, outros morrem.
E ela está aí sempre continuando, sempre vindo um mais novo e sempre ela está dando continuidade. E o senhor Taíde faz parte dessas tradições. Ele já tocou nela. O senhor Taíde falou que ele já tocou nessa folia quando ele era jovem. Hoje ele está com 92 anos. Ele falou que tocou quando ela estava na... Quando o mestre folião era o Luiz Casimiro, que é o tio do Zé. Que ela estava na segunda geração. Ele é a única pessoa vivo hoje que já tocou nela. Ele está com 92 anos. Já fui carreiro e fui tropeiro, puxei enxada também. Passei muito frio na estrada, passei muita fome também. Eu fui tenente de capitula, prendia bandido no além, pelo ato de bravura. Ajudei a prender muita gente. Hoje em dia que já tô velho, hoje não sou mais ninguém. Só resta falar um verso que pra esse licença eu peço. Gosto muito de mulher bonita, mas gosto das feias também. E que caia raios e curisco, caia tudo lá do céu e caia as moças no meu braço e as veias lá no mundão. Bandeira é nossa guia. Pois é. A folia sem bandeira não é folia. A folia é com a bandeira. A bandeira é a nossa guia. Aonde que a bandeira passar? Se ela passar dentro do fogo, nós temos que passar junto. Aí eu rezo, né? A bandeira, eu rezo Deus. Pra depois ser com ela. Não sai sem rezar, não. Primeiro Deus, depois a bandeira. Nós temos que acompanhar a bandeira. Que a folia, se ela não percorrer as casas, visitar não é folia. Sim. E chega e pede na casa. Se não deixa cantar, vai embora. Mas a obrigação é passar em todas as casas. Bom, né? Com os instrumentos todos, tocando. Aí começa a bater, começa a cantar. E a gente espera eles falar para abrir a porta, né? A gente costuma já estar desconfiado. Aí a gente faz alguma coisinha, né? Sempre, graças a Deus, sempre teve uns trocadinhos para a gente dar a bandeira e receber. Agora, pro final, eu já tenho até sempre uma tradiçãozinha. Se eu souber o dia que eles vêm, tiver tudo certinho, eu faço um lanche para eles. O dia que a folia chegou na casa de meu pai, acho que é a folia da tia Onila. Quando ele recebeu a bandeira, que colocou a mão na bandeira, a flor caiu da bandeira. E a flor caiu na hora que ele pegou a bandeira. Ele pegou a flor ficou lá uns 4 meses vivinha. Só olhava a flor não chava. Ficou lá no oratório, ele guardou lá, isso foi em dezembro, né, que a tia Onila saía. Quando foi no novembro do outro ano, ele morreu. Então quer dizer que já é uma coisa que estava indicando para ele... Um sinal de graça. Que ele ia pegar a bandeira, a flor ia cair, ele ia guardar a flor, mas que no outro ano ele não tinha aquela bandeira mais na mão. E nós não tinha ele junto com nós, e foi junto com nós nesse momento. E a gente chega, sente na casa que a gente chega. A gente chegou numa casa, a gente sentiu que a firmeza na família... A folia parece aquela fina. E a gente chegou numa casa, a gente vê que a pessoa está recebendo aqui para receber, a gente sente que o instrumento balanceia. Entendeu? Ele não afina. Talvez desafina um violão. Ele não está desafinado, mas para a gente ele está desafinado. Uma folia, sem o pessoal também, ela não é uma folia. Então, sempre a pessoa me pergunta assim, essa folia é sua? Eu digo assim, não. Essa folia é nossa. Essa folia é do povo. Entendeu? Ela não é, ela é da comunidade do Cerro, ela é do município do Rio Preto, ela é do município de Iguaçuí, município de Espé Feliz, município de onde tiver a pessoa que vem participar com ela, que vem a um encontro dela, quer dizer que são participantes dela, faz parte do grupo dela. É, e nós hoje, nós estamos mexendo mais com a juventude, né, sim, tudo fazendo parte do grupo, e para nós deixar uma coisa que a gente é mortal, de que a gente morrer, deixar um caminho aberto para eles. Senhor, vem pegar nossa
não gostar desse filme é porque não tem bom coração, ué. Thank you.